Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao programa Elaine Medeiros, GPS para Líderes. Hoje nós vamos ter um encontro especial. Hoje será uma edição única aqui no GPS. Nós vamos falar de todos os entrevistados que passaram por aqui nesses últimos 6 meses. 6 meses, hoje é dia 8 de setembro e o programa começou dia 10 de março. Então estamos aí a 2 dias de completar 6 meses do programa Elaine Medeiros. E para isso, como sempre, eu quero primeiramente agradecer a Deus e agradecer aos nossos patrocinadores que possibilitaram esses 6 meses de compartilhamento de informações, de ferramentas, de experiências. Vamos saber quem são esses patrocinadores? Graciele Noivas. A Graciele é uma especialista em noivas. É aquela pessoa que vai fazer a maquiagem, que vai fazer o cabelo, que vai deixar a noiva mais do que linda, maravilhosa, tranquila. E fazer com que esse dia seja inesquecível. E eu sou privilegiada porque eu tenho a Graciele cuidando toda semana do meu cabelo, da minha maquiagem. E é o meu dia, eu falo que é o meu dia de princesa. Toda quinta-feira que eu sou cuidada pela Graciele. Vidraçaria Lopes. A Vidraçaria Lopes, ela não é uma simples vidraçaria. Ela se preocupa com a decoração do seu ambiente, porque ela sabe que beleza é fundamental. Conheça a Vidraçaria Lopes e tenha um atendimento personalizado para o seu box, para a sua parte de envidraçamento de sacada, para espelhos. Você com certeza vai ter um atendimento diferenciado. Vidraçaria Lopes. Fabicares. A Fabicares é uma influencer, é uma pessoa que compartilha suas experiências com relação à viagem, à maternidade, com relação ao público feminino. Então você pode seguir a Fabicares para realmente ter dicas importantes para você, você que é mulher. E você que tem um produto voltado para mulheres, precisa conhecer a Fabicares, que com certeza pode ser alguém que vai compartilhar aí dicas do seu produto. A G Hair. A G Hair, ele é um estúdio que foca no cabelo, em cortes diferenciados, em tratamento, em química. Você, com certeza, você vai ter um cuidado especial passando pelo AG. Le Fine Store é a loja responsável pelos meus looks semanais. Você vai encontrar na Le Fine desde uma roupa para você ir a um churrasco, a um happy hour, para o seu dia a dia, para trabalhar, até uma roupa que você vá muito bem vestida para uma festa. Você precisa conhecer a Le Fine Store. HCJ Odonto Jundiaí, o convênio odontológico que possibilita que você tenha o cuidado com a sua saúde bucal, assim como você tem com o seu corpo. Conheça a HCJ Odonto Jundiaí. HCJ Clínica de Olhos. Você precisa conhecer a HCJ e dar uma atenção especial para os seus exames oculares. Existem doenças muito silenciosas que podem ser prevenidas com o cuidado com a saúde ocular. Bom, o que seria deste programa se não tivesse essas pessoas investindo no programa, contribuindo para que ele se tornasse realidade? Mas não são só os patrocinadores. Nesses 6 meses, nós tivemos oportunidade de conhecer muita gente. E eu vou falar uma coisa para você. Eu trouxe pessoas que eu já conhecia e que eu me surpreendi com histórias dessas pessoas que eu não sabia. Trouxe pessoas que eu não conhecia, pessoas que vieram genuinamente, vieram realmente no sentido de contribuição, participar do programa. Então, esses 6 meses foi uma grande experiência e foi muito rica. Eu vim com o objetivo de compartilhar, mas também de aprender. E eu aprendi muito com todas essas pessoas nesses últimos 6 meses. Então vamos conhecer um pouquinho quem foram essas pessoas que passaram, que pisaram aqui nesse programa nesses últimos 6 meses?
Bora lá, Graciele Lima. Graciele Lima foi quem, na verdade, inaugurou o programa comigo. Graciele, ela contribuiu aqui conosco durante todo o programa, sempre cuidando do meu cabelo, sempre cuidando da minha maquiagem. E a Graciele nos trouxe a importância da valorização das pessoas, a importância da entrega e da generosidade. Uma mulher que tem aí mais de 30 anos de mercado, que já formou muita gente nessa cidade de Jundiaí e sempre com esse intuito de compartilhar. Então foi muito gratificante a hora que nós ficamos aqui, a entrevista com a Graciele. Depois da Graciele, quem veio aqui? Patrick. Patrick, que também é apresentador, que é uma pessoa maravilhosa, Patrick, engenheiro químico, executivo, empreendedor. Ele compartilhou conosco aqui. O Patrick é uma das pessoas que eu não conhecia, que foi para mim um grande presente a oportunidade de entrevistá-lo aqui no programa. E ele nos trouxe muito a questão do valor do empreendedorismo e que a importância de impulsionar as pessoas e que a liderança ela deve ser vista como liberdade e não como uma prisão. Infelizmente, as pessoas que não estão preparadas para liderar, elas acabam sofrendo com a liderança. E o Patrick compartilhou a posição dele, e que eu concordo plenamente, que a liderança ela deve ser realmente vivida, mas de uma maneira positiva, de uma maneira divertida, e que a liderança deve representar liberdade e não prisão. E ele trouxe também uma contribuição que eu não vou esquecer nunca. Lembra a questão do leão? Que coisa é essa que a gente tem mania, né? Eu também tinha essa mania, eu parei com o Patrick. Ah, porque a gente precisa matar um leão por dia. Como assim? Da onde vem esse termo? Né? O leão é um animal, ele simboliza coragem, ele simboliza força. E ninguém tem que matar um leão por dia. Aliás, nós não temos que matar nada por dia. Nós temos que viver grandiosamente cada dia como se fosse único. Então, o Patrick foi um grande presente, como todos. Aí depois nós tivemos a grata presença da Núbia, que com muita delicadeza, com uma pessoa extremamente jovem, uma profissional da área de moda, da área de imagem, e que compartilhou conosco aqui dicas valiosíssimas. E o que a Núbia trouxe de principal? A importância da adequação, que o se vestir bem não está necessariamente relacionado a marcas, a roupas caras. O se vestir bem está relacionado à adequação. A adequação das peças, a adequação do local, né? A roupa condizente com o local que você vai estar frequentando, seja uma reunião, seja uma festa, seja um happy hour. Então, a Núbia foi uma pessoa que contribuiu muito e eu tenho certeza que as dicas que ela compartilhou aqui foram aproveitadas por todos. Eu aproveitei, espero que você também tenha aproveitado. Tivemos a Priscila Queiroz. Bom, Priscila Queiroz, eu sou suspeita para falar da Priscila Queiroz. A Priscila é uma grande amiga, é uma pessoa que me inspira, uma grande empresária. A Priscila compartilhou aqui conosco o quanto ela foi uma líder jovem. Lembra a história do Rio de Janeiro, que ela queria só trabalhar, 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 e o pessoal saía lá para bater palmas pro pôr do sol. E na cabeça dela, que é isso, né? Paulista chega lá no Rio, como assim bater palma? Até que ela entendeu o valor. E a Priscila, ela compartilhou conosco, com toda a sua história, a importância de você conhecer o outro. Não só o outro, como a cultura da onde você está trabalhando. Foi algo muito rico e que também, para mim, foi até uma novidade. Eu convivo com a Priscila já há tantos anos e essa história do Rio de Janeiro, para mim, também foi um grande presente. Aí tivemos o Augusto Lima. O Augusto Lima, que é marido da Graciele Lima, os dois, né, são os proprietários do estúdio AG, e a Graciele, que é especialista em noivas. O Augusto, ele trouxe para nós também uma experiência muito bacana com relação à questão da liderança nos esportes. Ele, como, lógico, um líder, um empresário, e que teve muitas pessoas na sua equipe, mas ele falou muito da questão da liderança como técnico de futebol. E isso também é importante, porque nós precisamos entender que a liderança, ela deve estar presente em todos os momentos da nossa vida. E dentro dos esportes também,
existe lá o técnico que ele tem que saber se colocar, ele tem que saber conquistar a equipe. E o Augusto trouxe isso com muita maestria, exemplos, situações que ele viveu com pessoas da equipe, do time de futebol que ele era técnico, e o quanto ele teve que, às vezes, chegar junto da pessoa, ir na casa da pessoa, entender que aquela pessoa estava vivendo uma dificuldade e que aquele atleta, aquele jogador não estando bem, automaticamente ele influencia a equipe. Isso não é diferente dentro de uma empresa, né, gente? Quando uma pessoa não está bem, ela automaticamente ela contamina os demais. Quem vem lá? Paulo Irata. Paulo Irata, quem não lembra da história da Paulo Irata? Se você acompanhou aqui os programas, você vai lembrar. Essa mulher, estatura média, essa mulher mignon, ela liderou grandes grupos de homens. Ela chegou a ter 250 homens na equipe dela. E ela nos trouxe aqui também o poder da empatia. A questão, lembra a história lá da refeição? Que ela foi no refeitório e ela comeu a comida dos funcionários que se queixavam que a comida tinha bicho, e realmente tinha bicho, e ela conseguiu driblar uma greve, ela conseguiu ser respeitada por uma equipe de homens. Gente, isso não é para qualquer uma. Então, para nós mulheres, é muito importante termos pessoas como a Paula Irata para nos inspirar. Então, uma pessoa que realmente veio aqui e que compartilhou, que abriu seu coração. E lembra da história do aniversário? Que ela começou lá com a japonesada a fazer o bolinho de aniversário que no começo ninguém queria. De repente o pessoal fica todo envergonhado, dali a pouco o que a japonesada começou? Aí lá e fala, quando que vai ser o bolo? Porque esse mês é o meu aniversário. Olha que poder que essa mulher demonstrou para nós. O poder de superar obstáculos, o poder de quebrar, né, de quebrar aquelas barreiras que acabavam interferindo o relacionamento dela com a equipe, por serem de uma descendência, né, por serem orientais. Então foi também riquíssimo. Esse dia, eu sou suspeita, gente, todos os dias foram maravilhosos. Aí tivemos a Kelly Goulart. A Kelly, gente, uma empreendedora nata, uma pessoa que nasceu vendendo, que empreende, que vende e que não consegue ficar parada. E a Kelly, ela trouxe a história dos sapatinhos, lembra? Nós temos que sair, tirar o nosso sapato e colocar o sapatinho do outro. Eu nunca vou esquecer essa frase da Kelly, porque ela é extremamente valiosa. Para que você lidere, você precisa realmente sair dos seus sapatos e colocar o sapato do outro. Ah, mas Elaine, o sapato do outro de repente é menor ou é maior? É exatamente aí que entra a questão da empatia. Não posso avaliar o outro baseado no meu prisma. Eu tenho que me colocar na situação do outro. Então a história dos sapatinhos também inesquecível. Tivemos aqui a Leandra. Gente, que delícia que foi esse bate-papo com a Leandra. Uma psicóloga, uma pessoa formada na parte de gestão de pessoas, uma empresária maravilhosa, vice-presidente da Associação Comercial de Jundiaí. Aonde a Leandra arruma tempo, de verdade, eu não sei. Eu juro que eu tentei descobrir, mas eu não consegui. Mas eu deixo aqui a minha admiração por uma pessoa que tem uma equipe, que tem um negócio na área de educação, que, como ela disse aqui para nós, o ano na área escolar começa do zero todos os anos. Ah, eu tenho lá 500 alunos. Virou o ano, você vai partir do zero. Por quê? Porque a gente não sabe quem vai fazer rematrícula e tem os alunos que se formam e tem as famílias que, de repente, às vezes não tem mais condição de pagar a escola. São N mudanças. Então, ela nos deixou aqui duas coisas que eu considero primordiais. Primeiro, o valorizar a equipe, o enxergar a equipe. A Leandra, ela conhece cada um da equipe dela só de olhar, e eles também a conhecem. E a questão de que você precisa estar sempre pronto para recomeçar. Então, essa empresária que eu admiro, que eu tiro meu chapéu, ela também não poupou aqui de compartilhar conosco muitas experiências. Só fica aqui a minha gratidão. E aqui, Ana Lúcia. Gente, a Ana também é uma amiga e que também conversamos aqui sobre coisas que eu não sabia da Ana. E ela também, ela foi uma coisa disruptiva, né? Por quê? Porque normalmente as pessoas que lideram, elas almejam a liderança ou elas são avaliadas para liderar, elas se inspiram em alguém. Elas se inspiram em alguém que a liderou ou que ela conheceu. E a Ana Lúcia falou claramente aqui para nós.
ela, infelizmente, ela não teve boas experiências de liderança. Não teve. Então, para ela liderar, não era algo que realmente ela desejava. A liderança, na cabeça da Ana Lúcia, era associada, eram pessoas assim, autoritárias, pessoas impositivas. E isso, de longe, não é o perfil da Ana. Isso realmente não faz parte do perfil. Então, na cabeça dela, eu nunca vou ser líder, porque eu não quero ser dessa forma. E no decorrer da carreira, da mudança dela, né, da transição de carreira, até por uma questão familiar, ela e o marido compraram uma ótica, ela se viu na posição de liderança. E o que, que ela fez? Ela foi desenvolver e ela é a líder que ela sempre teve vontade de ter acima dela. Então, Ana, com certeza também é um exemplo de que não tem desculpa de você falar assim, ah, mas eu não tenho quem me inspire, ah, eu nunca tive um líder bacana. É como falar assim, ah, a minha mãe foi uma pessoa muito seca, muito brava, então eu também sou brava com os meus filhos. Não, você pode desenvolver o seu perfil de liderança. E a Ana nos deu aí esse grande exemplo. Alexandra Andretta, uma apresentadora aqui também. Alexandra também foi um presente aqui da TV Mais, uma pessoa que eu conheci aqui no dia da entrevista. E a Alexandra tem uma experiência incrível. A Alexandra ensinou muito e é uma pessoa que eu quero realmente manter contato com a Alexandra. E ela trouxe sim uma pessoa que veio do Sul, que tem uma postura mais firme e que teve que vencer vários obstáculos para estar na posição que ela está hoje. E a Alexandra, ela compartilhou muito isso conosco, desde a sua vivência na área de RH, desde, de repente, assim, a questão de não ser aquela pessoa que fica passando a mão na cabeça do outro, mas que contribui para o crescimento do outro, para o crescimento da sua equipe. Então, líderes como a Alexandra desenvolvem a equipe, não com mimimi, mas com exemplo, com realmente postura, com foco no desenvolvimento. Aí temos aí a Meire. A Meire também foi um grande presente. A Meire é uma pessoa que, eu acho que de todos aqui, deixa eu pegar minha colinha aqui. A Meire é uma pessoa que desde novinha, ela teve como objetivo, ela deixou aqui claro, porque muitas das pessoas que lideram, a liderança acontece na vida delas. E a Meire não. A Meire desde novinha, trabalhando em multinacionais, ela enxergava a liderança como algo que era uma meta que ela queria atingir. E para isso, a Meire coloca a importância do autoconhecimento e a empatia e a inteligência emocional como pontos primordiais que contribuíram para ela ser a líder que ela é hoje, que ela trabalha numa multinacional francesa. E ela contou depois, não contou nem aqui no dia, ela começou a trabalhar nessa multinacional, a Meire também compartilhou a importância dela se dedicar ao idioma, desenvolver o idioma inglês. Lembra que ela comentou que ela ia na casa do professor de sexta-feira estudar, porque ela tinha muita dificuldade, e aí o professor percebeu que ela era aplicada, mas que ela tinha dificuldade. Então ela mostrou que as dificuldades existem para serem superadas. E depois do programa, ela me contou que ela começou a trabalhar nessa empresa francesa sem saber nada de francês. Em um ano, ela estava fluente, ela está fluente no francês, porque ela vai constantemente para a França. Então, é um exemplo de pessoa realmente que foca, que define o que ela quer, coloca ali uma meta e vai lá e atinge. Sem desculpa, sem muletinhas para atrapalhar. E é por isso que a pessoa veio aqui e compartilhou o sucesso que ela é hoje como uma líder. O nosso prefeito de Jundiaí, né, o prefeito Luiz Fernando Machado, que também com uma agenda complicadíssima, nos deu o privilégio de participar aqui do programa e que compartilhou conosco também a importância, primeiro, uma liderança que começou na juventude. Então você, e eu já atendi pessoas com esse perfil, ah, Elaine, mas eu vou fazer uma entrevista, eu não sei o que falar. O prefeito Luiz Fernando, ele deixou claro que ele começou a liderar desde a época dos estudos, desde a época do seu ensino médio, da sua faculdade. E ali ele descobriu que ele tinha esse perfil, tanto da liderança, assim como na área política que ele exerce hoje, e ele colocou também a importância de identificar pontos a desenvolver. E dentre esses pontos, ele foi muito claro na questão da oratória. Então, hoje, a gente percebe claramente o quanto ele realmente tem o dom, como ele tem fluência na oratória, mas isso não é algo que ele nasceu com essa habilidade, ele desenvolveu.
Então, você que está aí nos assistindo, que vai assistir os programas estão todos à disposição, então você pode retomar, você pode ver esses programas novamente e você vai ver que ele fala da oratória como algo que foi desenvolvido. Então, se você tem aí dificuldades, não tenha desculpas, não arrume desculpas, vai lá, primeiro descubra a sua dificuldade, isso como? Através do autoconhecimento e planeje vencer essa dificuldade. Como que eu vou resolver essa dificuldade? No caso dele, ele foi buscar cursos de oratória. Dependendo da dificuldade que você identificar, você consegue trabalhar sozinho e você, de repente, pode precisar de ajuda. O que você não pode é se acomodar na situação. Lembra da história da Gabriela? Eu nasci assim, eu cresci assim, vou ser sempre assim, vou morrer assim? Não! Você pode ser diferente dessa história. E o prefeito Luiz Fernando nos mostrou isso. José Renato Rosa foi uma pessoa também, na verdade, o José Renato foi um presente do Augusto e da Graciele. Eu conheci o José Renato Rosa no salão, no AG, e ele também, uma agenda complicadíssima, porque o José Renato trabalha em São Paulo, trabalha em Jundiaí, trabalha em São Paulo, Jundiaí, e trabalha em Curitiba. Então, uma agenda super complicada e veio também com uma super disposição. Foi muito divertida a reunião com ele e ele contou a sua história, né? Ele é uma pessoa que ele vem da área artística, então uma pessoa que já trabalhou na Globo e uma pessoa que quando começou a turma lá, lembra do Rosa e Rosinha? Ele começou o grupo e ele foi extremamente disruptivo, né? Lá atrás, há 25 anos atrás, usando paletó rosa, chapéu rosa, onde ainda existia um grande preconceito com relação a isso. E com relação à homossexualidade, eles eram vistos, né, como homossexuais. E por que que nasceu a história do nome Rosa, que foi muito interessante, ele o sócio, por que Rosa? E aí depois ele contou, né, que veio a história da mãe, que era para ele se chamar Rosa se ele fosse uma menina. Olha que história incrível, que história que mostra o como as coisas acontecem, não é por acaso. Como as coisas acontecem e elas existem toda uma história por trás. E ele, um grande empresário que também teve aí o seu momento de ruptura. Então, hoje ele está atuando em outras áreas e ele teve lá todo o sucesso com Rosa e Rosinha, mas chegou um momento que ele e o sócio resolveram o quê? Resolveram se separar e faz parte. Por quê? Porque o que é importante, gente? Nós precisamos, eu falo que a nossa obrigação, nós temos o dever de trabalhar felizes todos os dias. Se não estiver bom para a gente precisa entender se a questão é comigo, se a questão é com o meu sócio, se a questão é com a empresa. Mas o que a gente não deve se permitir é a trabalhar infeliz. Por quê? Porque a gente passa a maior parte da nossa vida trabalhando. Simples assim. A gente passa a maior parte da nossa vida trabalhando. Então é importante sim que a gente saiba o momento de começar e que saiba o momento também de parar. O momento de, olha, até aqui deu, ponto, que foi o que aconteceu com o Rosa e o Rosinha. Vivi Fernando de Fiore, esse casal maravilhoso, esse casal também foi uma bênção recebê-los aqui. Eles compartilharam toda a história deles do empreendedorismo, né? A Vivi advogada, o Fernando dentista de operação. Eles valorizam muito o aprendizado de toda essa história deles. Inclusive acabaram de abrir uma loja nova no Maxi Shopping. Eu com certeza quero ir lá conhecer essa loja nova. Eu admiro muito a Vivi e o Fernando. E com certeza eles vieram aqui de peito aberto e compartilharam a questão do negócio, compartilharam a questão do relacionamento, porque não é fácil. O trabalhar em família, o casal, é desafiador. Por quê? Porque as pessoas tendem a não separar, né? A ir para casa e continuar falando do trabalho, e chegar no trabalho e falar das coisas de casa. E eles compartilharam o quanto isso é importante, o quanto eles também aprenderam. E uma outra coisa importante que eles compartilharam, a importância da fé. A importância do acreditar em Deus e do acreditar no outro. E o quanto essa fé fez diferença na vida deles. Que a partir do momento que eles se voltaram para a fé, as portas começaram a se abrir. As coisas começaram a se acertar. E é só
prosperidade, quando você acredita em você e quando você acredita em Deus, seja lá qual é a sua fé, mas o quanto isso é importante. Cláudia, quem não conhece essa Cláudia? Essa mulher maravilhosa, essa mulher de um sorriso único, único, adoro o sorriso da Clau. E a Clau também é apresentadora aqui do programa. A Cláudia, na verdade, foi quem me inspirou a fazer o programa, porque ao vir no programa da Cláudia, eu percebi o quanto era valioso esse compartilhar informações, o quanto a gente não tem que deixar guardar para a gente coisas que a gente pode ajudar o outro. E a Cláudia compartilhou também uma história de vida bárbara. Uma pessoa que foi estudar, uma pessoa que veio lá da colheita de algodão e que não teve a vida fácil, não. Teve uma vida difícil trabalhando, né, nessa parte da roça. Mas o quanto essa mulher, essa menina, tinha um grande sonho. Tinha o sonho de estudar, tinha o sonho de vencer na vida. E ela conseguiu esse sonho. Foi fácil? Lógico que não. E eu lembro muito da história da Cláudia, quando ela coloca a questão de que ela estava fazendo hotelaria e ela trabalhava na parte de escritório. E aí o professor falou para ela: Cláudia, se você realmente quer prosperar, se você quer crescer nessa área, você tem que entrar na área. Você tem que entrar na área de hotelaria. E a Cláudia foi trabalhar de quê? Ela foi trabalhar num bar de garçonete. Ela já concluindo a faculdade dela de hotelaria, ela chegou lá e ela começou de baixo. Ela começou limpando o balcão. Ela começou com bandejas, treinando lá com as bandejas. Por quê? Porque ela sabia que para ela ser a empreendedora que ela é hoje, que ela tem um restaurante maravilhoso, tem uma equipe maravilhosa, ela precisava saber o passo a passo de cada um da equipe. Então, para ela, que está sempre com o chapéu, eu tiro meu chapéu para essa empreendedora maravilhosa e que também não mede esforços para ajudar e para compartilhar conhecimento com todos que estão à sua volta. E aqui João Galdino. João Galdino também, um empresário muito bem sucedido. Ah, mas foi sempre bem sucedido? Não. João Galdino trabalhou muito, João Galdino quebrou, João Galdino não tinha tempo para sua família e ele compartilhou isso aqui conosco. Ele compartilhou a importância hoje, a importância da roda da vida, que é uma coisa que eu falo muito. A hora que o João descobriu, né, comprou uma empresa que estava falida e percebeu que ele podia fazer diferença naquela empresa e fez e faz até hoje nessa empresa e com outros negócios. Mas o que o João Galdino compartilhou aqui, a importância de realmente a gente ter clareza, caráter e ética, e a importância do equilíbrio entre as áreas da vida, porque ninguém é só trabalho. Eu canso de falar isso aqui, né, gente? O dia que o João veio, nós falamos muito sobre isso. A importância de ter o tempo para sua família, a importância de ter o tempo para o seu lazer, de saber cuidar das suas finanças, de ter o tempo para o seu relacionamento, para sua esposa, para o seu marido. Então, e agora, o João, além de empresário, é um escritor. Então, o João entrou nessa área também com o objetivo de quê? De compartilhar conhecimento e experiência. Então, foi muito boa a entrevista com o João Galdino. Ana Poderosa, essa mulher que veio diretamente de Natal, Rio Grande do Norte, essa mulher que faz parte da rede Mulheres que Decidem, essa mulher que veio também, que viajou um mês inteiro, ela saiu de Rio Grande do Norte, ela veio para cá, foi para Brasília, foi para Curitiba, mas a mulher tem rodinha no pé. E ela passou aqui por Jundiaí, eu falei: Ana, eu quero te levar no programa. Eu peguei essa mulher diretamente, ela chegando de viagem, foi tempo de trocar de roupa. Ela chegou aqui em Jundiaí, gente, naquele dia, 9 horas da manhã. Às 10 horas a gente estava aqui gravando. Foi uma doideira, que ela veio se maquiando no carro. Mas assim, bora, vamos, Elaine, vamos compartilhar. E esta mulher, que foi servidora pública por muitos anos, a vida inteira dela, trabalhando como servidora pública na área de política, e aí ela resolveu que quando ela aposentasse, isso era uma meta, né? Quando ela aposentasse, ela ia empreender. E ela cumpriu essa meta. E ela está aí há 3 anos aposentada e está empreendendo. Trabalhando com o quê? Com autoestima.
A mulher está aí com 62 anos e ela fala de autoestima, e ela fala de sexualidade, ela dá um baile em muita jovenzinha e agora, complementando a sua atuação, ela está atuando também como consteladora familiar. Por quê? Porque a constelação, ela contribui para todo esse trabalho de autoestima. E a Ana, ela compartilhou muito também a questão da culpa, a questão dela como mãe, como mulher, algo que nós mulheres sentimos muito, né? Às vezes o sair para trabalhar, a gente se sente culpada porque deixou o filho em casa, o não trabalhar, a gente se sente culpada porque não está conseguindo ajudar o marido a dar tudo aquilo que o filho merece, a tudo aquilo que a família merece. Então a culpa é o nosso sobrenome, né, mulheres? Então que a gente consiga realmente eliminar essa culpa da nossa vida, que a gente consiga entender que a gente precisa ter claro todo o nosso potencial, o que a gente precisa fazer, o como fazer e a luta, como ela. Poxa, 60 anos a mulher resolveu empreender? É isso aí, foi uma meta dela. Eu vou empreender após eu me aposentar. E está aí empreendendo e voando maravilhosamente bem. Tivemos aí Roberto Caruso. Gente, esse homem, essa mulher, por quê? Por que mulher? Porque ele faz papéis aí de mulher também. A doutora Vavá, que eu adoro. E o Caruso, ele compartilhou conosco, ele é uma pessoa que, ele na verdade, ele atua nessa área de humor. O Caruso, extremamente inteligente. Uma pessoa também que eu conheço há muitos anos. Uma pessoa também que tem uma agenda complicada, gente. Pensa numa agenda complicada. Esse homem é aqui, Jundiaí, São Paulo, ele roda o Brasil. E ele trabalha muito com essa questão do humor, mas é um humor que traz uma mensagem. Não é humor pelo humor. E o Caruso trouxe aqui para nós a importância de 5 palavrinhas. Alegria, felicidade, bom humor, prazer e satisfação. Então ele fala que a gente precisa sair da cama e a gente precisa sair com essas 5 palavras na ponta da língua. E a importância da gestão corporativa emocional. Porque as pessoas, as empresas, elas não podem pensar só no funcionário. Ah, ele tem que dar resultado. Ah, ele tem que trazer números, ele tem que vender, ele tem que produzir. Não. As empresas, elas precisam entender, e eu, o Caruso e mais vários profissionais ligados à área de inteligência emocional, estamos aí para dar suporte para essas empresas, porque o funcionário, ele precisa ter equilíbrio emocional. Ele precisa trabalhar o seu autoconhecimento, o funcionário, o diretor, né? Todos nós precisamos ter autoconhecimento e inteligência emocional. Porque se a gente não tem isso, a gente atrapalha o ambiente da empresa, a gente adoece e a gente adoece as pessoas e as empresas. Então o Caruso aí é um grande profissional que tem essa meta de contribuir para que as empresas coloquem em prática essas 5 palavrinhas. Vamos relembrar? Alegria, felicidade, bom humor, prazer e satisfação. Você hoje que está nos assistindo, você pode dizer que essas palavrinhas fazem parte do seu dia? Se não fazem, bora colocar elas para fazer parte do seu mantra diário. Aqui, Keila Santana, gente, essa mulher, esse sorriso maravilhoso, a Keila, ela é líder coach e ela é coordenadora de relacionamento da Associação Comercial de Jundiaí. A Keila também é uma querida, é uma pessoa que veio também muito com uma energia maravilhosa, com muita alegria, e ela compartilhou a sua história, 20 anos na Associação Comercial. Eu falei, Keila, não é possível, você entrou com 5, né? Porque olha a carinha da pessoa, e ela já tem 20 anos de Associação Comercial, e me chamou muita atenção a questão da Keila, né? A questão da empatia, a questão realmente, o que ela colocou, né? Ela ser exemplo para a sua equipe, e é isso. Nós precisamos, líderes, nós precisamos liderar pelo exemplo, sim. Eu não posso falar para o meu líder que pontualidade é importante se eu não sou pontual. Para o meu líder não, para a minha equipe. Eu não posso, de repente, falar que a maneira de se vestir é importante e, de repente, eu não me vestir bem. Eu não posso falar que ele não pode gritar com o cliente ou com a sua equipe se eu grito com ele. Então, a liderança pelo exemplo, essa é a palavra de ordem da Keila. E foi muito bacana a história também que ela compartilhou conosco, do primeiro emprego dela, lembra? Ela foi numa loja, ela foi procurar lá uma posição para vendedora. E aí chegou lá na loja, a pessoa conversou com ela e falou assim, me desculpa, eu não posso te contratar, você não tem perfil.
E ela foi embora triste, chegou em casa triste. Poxa, a pessoa falou que eu não tenho perfil. E ela não aceitou aquele não. Cara, olha, arrepia. Ela não aceitou aquele não. Ela voltou depois na loja e falou: eu quero uma oportunidade. Eu não sei vender, mas eu vou aprender. Ou seja, ela insistiu e a pessoa deu a oportunidade. E no primeiro dia, ela vendeu mais do que as demais vendedoras da loja. Ela só soube disso depois. Mas no primeiro dia, ela mostrou a que veio. E a pessoa, a dona da loja, falou: ah, você está contratada. E essa mulher hoje, com essa facilidade de vender, imagina, ela é coordenadora da equipe de relacionamento da Associação Comercial. Então, em saúde integrativa sistêmica, mentora e criadora da vivência Mulher de Fases. A Rosimeire começou a trabalhar super jovem, com 20 anos, já como psicanalista. Assumam um papel, né, de cuidadora da casa, de cuidadora da família, assumam um papel do feminino. Então, existem muitas situações aí trocadas. E essas situações trocadas, gente, elas interferem aonde? Nos relacionamentos. Muitos relacionamentos que estão se desfazendo. Por quê? As pessoas estão em papéis trocados. Então, com certeza, a Rose contribuiu muito com esse bate-papo, falando desse papel da mulher nos relacionamentos. Simone Leite Godinho, um exemplo também de empresária, uma advogada, uma pessoa que começou trabalhando, ela começou trabalhando para outras pessoas, como todo início, né, de formação. Ela tem hoje o seu escritório, ela tem uma equipe diferenciada e ela realmente hoje, além da equipe, olha só, ela tem um escritório, ela tem um brechó. Por quê? Porque é algo que ela entendeu também como uma forma, não deixa de ser uma forma de doação. Ela percebeu mulheres com roupas, com closets lotados de roupas que não usavam mais e que isso podia se transformar em dinheiro e em oportunidade. Porque essas roupas que a mulher usou, às vezes roupas com etiqueta que tem lá no seu brechó, de repente é uma oportunidade para uma pessoa de menor poder aquisitivo usar uma roupa daquela. E aquelas mulheres que estão lá vendendo as suas roupas que não usam mais ou que nunca nem usaram, estão também felizes de ver aquela roupa em outras mulheres com menor poder aquisitivo. E não necessariamente menor poder aquisitivo, porque às vezes a pessoa que vai lá, ela até tem condição de comprar uma roupa nova, mas não é necessário. Ela vai lá, ela compra uma roupa, dali a pouco ela vai lá. A questão, gente, a roupa, o nosso closet também é energia. Então a Simone, ela consegue também, a outra que eu não sei quantas horas tem o dia dela, mas ela consegue se dedicar ao seu escritório, ela consegue, que ela tem em sociedade com o marido, o filho também fazendo direito, e o filho foi trabalhar no escritório com ela? Não! Então, um exemplo também para nós mães: o filho está trabalhando lá em outro escritório de advocacia, lá em São Paulo, está aprendendo com outras pessoas. E ela consegue tempo para o brechó e consegue tempo ainda para fazer parte da direção da OAB aqui de Jundiaí. Inclusive, sábado eu sei que vai ter uma festa top da OAB aqui de Jundiaí. Então, uma pessoa também que com certeza compartilhou e tem muito a compartilhar com sua experiência. Aqui, gente, essas duas queridas, essas meninas maravilhosas, Daniela Pelipas e Fernanda Castanheda, são as fundadoras do Bolo da Madre. Essas mulheres, gente, elas vieram aqui, elas abrilhantaram o nosso cenário. Primeiro que são lindas, né? Então até ofusca, né? Até difícil ficar do lado dessas mulheres tão lindas, mas não são só lindas por fora, são lindas internamente. E elas compartilharam aqui uma história também diferenciada de uma franquia. O Bolo da Madre tem 8 anos, uma franquia super jovem, uma franquia, elas estão com mais de 70 lojas. De quando elas vieram para cá, com certeza já aumentou, porque acho que já tiveram duas ou três inaugurações da franquia do Bolo da Madre. E elas contaram aqui para gente como que começou o Bolo da Madre. Começou com a história do filho da Dani, que na verdade ela queria um bolo diferente. Ela queria um bolo de vó, ela queria fazer aniversário pro Luca, mas ela queria fazer um aniversário não com bolo enfeitado, com bolo de aniversário. E olha só, a dificuldade em encontrar esse bolo, que na verdade ela não encontrou o bolo que ela realmente queria, que era o tal do bolo de brigadeiro. Ela só encontrou um bolo lá que tinha glacê, que ela acabou tirando todo o glacê do bolo. Mas a dificuldade fez essas duas empreendedoras, que na época eram amigas, enxergarem uma oportunidade.
Olha só, a história delas é extremamente, ela é motivadora. Porque quantas coisas que a gente pode estar vendo aí no caminho e que podem ser negócios e a gente não está enxergando. As duas enxergaram e elas saíram empreendendo, porque o mal de muitos empreendedores, gente, e eu me coloco nessa situação, que foi como eu comecei a empreender, elas saíram executando, o empreendedor normalmente sai executando. Ah, então eu resolvi que eu vou fazer a formação de coach e vou começar a trabalhar. Foi assim o meu empreendedorismo. E elas não. A hora que elas entenderam que isso seria um diferenciado, elas ficaram um ano planejando essa empresa. Pensa na paciência. Pensa no foco dessas duas, um ano planejando essa empresa. Por quê? Porque diferente da Dani, a Fernanda já queria que essa empresa nascesse grande. A Dani queria fazer uma lojinha de bolos. A Fernanda falou assim, não, nós vamos fazer uma franquia e para isso nós vamos planejar. Um ano planejando o bolo da Madre. E o bolo da Madre é o sucesso que é hoje. Essas duas trabalham também, agenda complicadíssima, mas elas conseguiram, depois de 2 ou 3 meses que eu fiquei convidando as duas, né? Mais a Dani, que é aqui de Jundiaí, a Fernanda mora no Rio, mas elas conseguiram, vieram aqui, deram um show. E uma coisa também que é um diferencial, elas queriam um bolo afetivo, não bolo, elas queriam algo que realmente marcasse. E também eu não esqueço da história que a Fernanda contou, que me emocionou, de uma pessoa que passou por uma situação de tristeza, de perder um bebê, e que ela voltando da maternidade, ela virou para o marido e falou, eu quero passar no bolo da Madre, eu quero comer um pedaço de bolo. O quanto essa afetividade, olha, arrepiou aqui de novo a história. Eu me emocionei no dia que a Fernanda contou e me emociono agora. O quanto, com certeza, esse pedaço de bolo refletiu para essa cliente a presença da família, a presença da infância, né? A volta à infância. Ou talvez ela queria esquecer aquele momento, porque com certeza não é um momento fácil, mas o como elas estão realmente atingindo o propósito delas de afetividade. E tem a história do sonho do Luca, que é o bolo também, que se você comprar o sonho do Luca, você está contribuindo para instituições de São Paulo, Capão Redondo. Então fica a dica e fica também esse agradecimento para essas duas queridas. Aí tivemos aqui o Rafael. Gente, o Rafael é um querido, uma pessoa que eu conheci agora na minha formação de treinador de inteligência emocional. Estamos aí também maratonando cursos, aprendendo muito, aprendendo um com o outro. E o Rafa veio aqui também de salto. Ele veio aqui compartilhar a experiência dele. O Rafa, ele é dono, ele é fundador do Instituto dos Sonhos. E o Rafa, ele quer contribuir para que as pessoas, elas realizem seus sonhos. E o foco do Rafael é a parte da alimentação. Por quê? Porque as pessoas, a questão da alimentação, ela realmente é algo que abala muitas pessoas. A questão da obesidade e que normalmente é fruto da alimentação. E, gente, a questão é realmente a gente encontrar o caminho certo, é a gente realmente ter apoio, que é isso que o Rafael e a sócia dele, a Sirlene, eles fazem. Apoiar as pessoas, desde identificar qual é a dificuldade dela com comida, porque a obesidade ela não vem de nada, do nada. A questão de falar assim, ah, eu não sei por que eu estou acima do peso, eu quase não como. Às vezes é justamente por quase não comer. Então eu estou aprendendo muito com o Rafael. Não conta para ninguém, mas eu estou fazendo o protocolo dele e eu já eliminei 3 quilos. É, vocês me aguardem que eu vou eliminar muito mais. E sabe o que é legal? É fazer isso de uma maneira prazerosa, com apoio. É você ir numa festa, como por exemplo eu fui ontem, e resistir a coisas ali que eu não podia comer. Neste momento eu não posso comer. Por quê? Porque eu tenho um propósito, eu tenho um protocolo a seguir. E eu já descobri com esses 3 quilos que eu sou capaz. E é isso que o Rafael e a sócia dele fazem com os seus pacientes. Mostram, primeiro ajudam a descobrir o porquê você quer eliminar. E na medida que isso esteja claro, ajudam essa pessoa a realmente, né, apoiam, ficam ali do lado, mandando WhatsApp, perguntando, pô, você está com dificuldade com isso, eu vou te ajudar com aquilo. E é isso que faz diferença em um processo de emagrecimento. Então, Rafael,
do Instituto dos Sonhos, e Sirlene são duas pessoas também muito queridas e que com certeza vão transformar a vida de muita gente. Valdir Alberto Fiuza. O Valdir é um consultor que atua em expansão de mercado. O Valdir, na verdade, foi a nossa última entrevista. Foi uma entrevista também extremamente gostosa. O Valdir veio com as histórias dele desde criança, contou a história dele, uma família com vários meninos, uma família que teve dificuldade. Lembra da história do chocolate que ele ganhava uma vez no ano, gente? E o coitadinho catou o chocolate e guardou lá no telhado e o rato foi lá e comeu o chocolate? Gente, olha as histórias do Valdir. Ele nos trouxe muitas histórias aqui, muitas histórias de infância. Muitas histórias da sua família. E o que que estava sempre, gente, norteando as palavras do Valdir? A família, a questão, né, da gratidão aos antepassados, da gratidão aos seus pais. O Valdir é uma pessoa espiritualmente, além de profissionalmente, uma pessoa brilhante, é uma pessoa espiritualmente muito desenvolvida. E ele trouxe todo esse conhecimento, ele trouxe toda essa amorosidade, ele trouxe toda essa experiência nesse nosso bate-papo da semana passada. E com certeza, eu tenho certeza, nós tivemos perguntas, eu tenho certeza que o Valdir, ele virou chavinha de algumas pessoas para entender que nós, todos nós, somos filhos do Criador. Todos nós aqui somos perfeitos. O que nós precisamos é enxergar isso. E todos nós somos capazes de conquistar aquilo que a gente definir que a gente quer conquistar. Então, o Valdir, ele foi realmente a última reunião que fechou com chave de ouro esse nosso momento, essa nossa jornada de entrevistas. E também uma pessoa que tem uma agenda muito complicada e foi realmente muito prazeroso receber o Valdir aqui. Então, eu só tenho a agradecer. Aqui nós encerramos as pessoas que passaram pela entrevista. E eu gostaria agora de compartilhar contigo também uma mudança. Qual é essa mudança? Como todos compartilharam aqui, nós temos metas, nós temos desafios, nós temos momentos em nossas vidas. E eu, na verdade, eu estou em um momento, eu me dispus a fazer o programa por 6 meses, eu consegui patrocinadores para esse período. E neste momento, eu entendo que eu tenho outras prioridades. Gente, é divertido demais estar aqui. É muito gostoso, né? Eu sou muito grata ao Glauco, à Paula, por como me acolheram aqui, por esses 6 meses me apoiando e sempre, nossa, Elaine mandou bem, foi bacana. Realmente eu me divirto muito aqui. Mas nesse momento, eu preciso interromper o meu programa. Porque eu preciso fazer outras coisas que não são tão divertidas quanto é o programa, mas que são necessárias. Porque, querendo ou não, para que o programa aconteça 1 hora por semana, existe toda uma dedicação durante a semana para que ele aconteça. Existe uma dedicação, como eu coloquei aqui para vocês, até no sentido de trazer pessoas. Essas pessoas que eu trouxe aqui nesses últimos 6 meses foram pessoas que realmente eu sei que vieram muito em consideração à minha pessoa, mas a agenda das pessoas está cada vez mais comprometida, mais cheia de coisas. Está todo mundo realmente hoje trabalhando muito, trabalhando aí 18 horas por dia. Então, querendo ou não, 1 hora para a pessoa vir aqui e eu se deslocar, vem e volta, isso acaba sendo complicado. Então, essa questão da preparação para a entrevista, do buscar pessoas, a preparação, até no sentido mesmo de me preparar, essa questão de cabelo, de maquiagem, isso acaba demandando um tempo que neste momento eu preciso utilizar para essa minha atuação na área de inteligência emocional, que na verdade eu estou unindo a parte da mentoria. Eu estou ingressando nessa área de inteligência emocional, por quê? Porque eu entendi que muitos dos meus clientes acabam não conseguindo vencer as suas dificuldades, não conseguindo ter uma melhor atuação como líder, ter uma mudança de carreira, porque tem travas. E aí foi que eu fui buscar essa questão da inteligência emocional. E para trabalhar com responsabilidade e com seriedade, eu preciso estudar, e eu estou estudando muito e fazendo muitos cursos
na área de inteligência emocional. E graças a Deus e a esses cursos, eu estou conseguindo ajudar pessoas de uma maneira diferenciada e de uma maneira mais rápida. Mas eu estou só no começo dessa trilha de inteligência emocional. Então, neste momento, eu entendo que eu preciso realmente interromper a minha participação, interromper o programa para poder me dedicar. Espero em breve, na medida que eu me sinta realmente, que eu tenha concluído essas etapas que eu preciso com relação a toda essa formação que eu apenas comecei, mas eu tenho vários cursos a fazer, que eu possa realmente voltar e com mais conteúdo, principalmente nessa parte da inteligência emocional. Porque o que a gente percebe é que é uma dor latente. As pessoas, principalmente pós-pandemia, hoje eu atendi uma pessoa e que eu comecei um trabalho com ela, que a pessoa ela já não está mais saindo de casa, né? A pessoa ela vive com medo do vírus. Então, isso é uma questão que emocional. E as questões de liderança, as questões de desligamento, as questões de relacionamento precisam de um apoio na área emocional. Não basta trabalhar a questão comportamental. E é isso que eu pretendo. Neste período, agora ter um período para me dedicar aos estudos e assim que eu achar que, poxa, tá bacana e agora eu tenho mais conteúdo que eu posso, eu tenho certeza que as portas aqui estarão abertas para que eu possa voltar e de repente reformular o programa e poder agregar mais essa parte da inteligência emocional, não deixando de lado essa questão da mentoria, de liderança e de carreira. E quero também compartilhar com você que está me assistindo e que venha me assistir, que você também pode contar comigo para um apoio nessa parte do autoconhecimento, inclusive com uma ferramenta, que é uma ferramenta que eu também estou trabalhando agora, que chama HMI. É uma ferramenta extremamente prática, é uma ferramenta rápida, que só você preencher a ferramenta e receber o laudo, que tem 25 páginas, você já vai ter um retrato ali, você já vai ter como se fosse uma foto do seu perfil. E você conhecendo o seu perfil, você se conhecendo, você automaticamente vai conseguir vencer algumas dificuldades. Então conte comigo, se você tem interesse em conhecer essa ferramenta, me manda um direct no Elaine Medeiros Mentora. Vai ser um prazer te apresentar essa ferramenta, vai ser um prazer contar com você tendo essa oportunidade de autoconhecimento através dessa ferramenta HMI. E eu estarei sempre também à disposição nas mídias sociais. Então, eu vou também fazer algumas lives no meu Elaine Medeiros Mentora, porque a live, gente, diferente do programa que requer toda uma estrutura, é um jogo mais rápido. Você vai lá, você faz a live, conversa com as pessoas. Então, uma vez por semana, né, às segundas-feiras, eu quero estar fazendo essa live para compartilhar conhecimento. Mas, como eu falei, nessa maneira, mais Elaine entrou, fez ao vivo e algo que vai me tomar menos tempo do que eu preciso hoje. Então, eu quero aqui ser muito grata a você que está aqui me assistindo, que me acompanhou esses 6 meses. Eu quero agradecer a todas as pessoas que passaram por este programa, pela confiança, pela entrega, pela dedicação. Quero agradecer a Deus que me permitiu esses 6 meses, aos patrocinadores que também me apoiaram, que acreditaram realmente nesse meu propósito, a minha eterna gratidão a vocês e que as empresas de vocês prosperem e que vocês também tenham uma equipe, formem uma equipe maravilhosa e que vocês realmente colham o resultado desse patrocínio que vocês fizeram. E quero agradecer também a minha família, que nesses 6 meses, e quando eu falo família, eu estou falando a mãe, que não perdeu um programa, o pai de vez em quando assistia, a mãe vai falar que não, mas de vez em quando assistia, né? O marido, Fernando, Matheus, Sofia, amigos, quantos amigos, hoje encontrando no elevador, o pessoal, ah, ela está indo para o programa, quantos amigos que eu sei que estão assistindo, às vezes assiste na hora, às vezes assiste indo para o trabalho. Então, a vocês, família, amigos, muito obrigada pelo apoio, muito obrigada pelos feedbacks, muito obrigada pela mensaginha, Lã, você arrasou, nossa, que bacana essa pessoa, adorei, comecei a seguir essa pessoa. Vocês fizeram muita diferença na minha vida. E eu quero, então, agradecer e encerrar esse dia de hoje. Eu quero realmente agradecer principalmente a Deus por esses 6 meses. E que você que está aqui
Seja muito abençoado, que você descubra, se você não descobriu ainda, o quanto você é valioso, o quanto você é filho de Deus e o quanto você tem o poder dentro de você. Então, para todos vocês, Glauco e Paulinha, muito obrigada. Boa noite. Graciele Noivas. A Graciele é uma especialista em noivas, é aquela pessoa que vai fazer a maquiagem, que vai fazer o cabelo, que vai deixar a noiva mais do que linda, maravilhosa, tranquila e fazer com que esse dia seja inesquecível. E eu sou privilegiada porque eu tenho a Graciele cuidando toda semana do meu cabelo, da minha maquiagem e é o meu dia, eu falo que é o meu dia de princesa, toda quinta-feira que eu sou cuidada pela Graciele. Vidraçaria Lopes. A Vidraçaria Lopes, ela não é uma simples vidraçaria. Ela se preocupa com a decoração do seu ambiente, porque ela sabe que beleza é fundamental. Conheça a Vidraçaria Lopes e tenha um atendimento personalizado para o seu box, para a sua parte de envidraçamento de sacada, para espelhos. Você com certeza vai ter um atendimento diferenciado. Vidraçaria Lopes. Fabicares. A Fabicares é uma influencer, é uma pessoa que compartilha suas experiências com relação à viagem, à maternidade, com relação ao público feminino. Então você pode seguir a Fabicares para realmente ter dicas importantes para você, você que é mulher, e você que tem um produto voltado para mulheres, precisa conhecer a Fabicares, que com certeza pode ser alguém que vai compartilhar aí dicas do seu produto. A G Hair. A G Hair, ele é um estúdio que foca no cabelo, em cortes diferenciados, em tratamento, em química. Você, com certeza, você vai ter um cuidado especial passando pelo AG. Le Fine Store é a loja responsável pelos meus looks semanais. Você vai encontrar na Le Fine desde uma roupa para você ir a um churrasco, a um happy hour, para o seu dia a dia, para trabalhar, até uma roupa que você vá muito bem vestida para uma festa. Você precisa conhecer a Le Fine Store. HCJ Odonto Jundiaí, o convênio odontológico que possibilita que você tenha o cuidado com a sua saúde bucal, assim como você tem com o seu corpo. Conheça HCJ Odonto Jundiaí. HCJ Clínica de Olhos. Você precisa conhecer a HCJ e dar uma atenção especial para os seus exames oculares. Existem doenças muito silenciosas que podem ser prevenidas com o cuidado com a saúde ocular.